Bom dia, boa tarde, boa noite, telespectadores. Recebam meus cumprimentos da hora do dia. E sejam todos bem-vindos ao Sintomas da NET. Hoje falaremos sobre a vacina da Covid-19. Como sempre, temos os nossos convidados habituais, o senhor da medicina tradicional, o doutor Chapoquice. Ah, muito obrigado, filha. Mãe, Chapoquice. Ah, me conta, onde não tem indicueta, mas se mangara, tu putendura a mulher. Pai, pai, por favor. Onde não tem indicueta, eu só ri mesmo, por causa da filha. Desculpa, senão não podia vir. Obrigada, obrigada. E do outro lado temos o doutor Diogo Cão, seja bem-vindo, doutor. Muito obrigado, mais uma vez aqui, Sintomas da NET, em minha casa. Muito obrigado pelo convite. O Diogo Cão veio lá entrar mais, não. Pai, pai, por favor. Desculpa. Meus senhores, o que é que tem a dizer sobre a vacina da Covid-19? Muito bem, sobre a Olha, vacina na verdade, deixa-me que eu comece a abordar a questão. Na verdade, já estamos muito bem avançados, avançados mesmo, tanto que existem algumas indústrias farmacêuticas que trabalham em prol daquilo que é um bom andamento das vacinas. Sim. Olha, temos aqui a mencionar algumas, a Sinovac, a Pfizer, temos aqui a indústria farmacêutica Moderna. Olha, realçar que a Moderna está aqui com uma vacina em que a sua conservação tem que ser num frigorífico abaixo de 20 graus Celsius. Okay. Já a Pfizer pode ser conservada num frigorífico abaixo de 70 graus Celsius. Olha, dizer que estamos na fase 3. Okay. Fase 3, sim, é uma fase em que as coisas já estão bem avançadas. Então vamos ter cautela. Se estivermos na fase 1, fase 2, agora estamos na fase 3, quer dizer que tão logo a vacina esteja pronta, eles vão distribuir para nós. Mãe, deixa-me dizer aqui que sobre a vacina, isso tudo não é fase, todas as fases, a gente já passou. Nós já ultrapassamos todas as fases, já estamos na fase do fim. E nós aqui temos esses curativos, Curavite 21. No Curavite 21 temos Curavite 21 feito com sangue de sereia. Este Curavite 21 é feito com sangue de sereia. Nesse Curavite 21 tem grandes propriedades curativas. Tem xandala, tem dembe, tem folha de lomono, tem um bocado de tortúlio. Também mete lá ambarbatória. Ambarbatória tem propriedade explicatória. Porque as propriedades implicatórias, quando você toma um bocado desse curavite 21, ele entra no organismo e as propriedades da barbatória saem os picos ali no sangue, na corrente sanguínea, que pica o vírus e o vírus morre. Mas isso é o quê? Isso. Está vendo, doutor, não sabe? Um Diogo Cão já embora ainda há muito tempo. Como assim? Pai, um Diogo Cão naquele tempo. Moderar a linguagem. Não terá linguagem a falar com o outro, a falar com o Diogo Cão. O senhor não pode usar palavras. Pronto, com o Diogo Cão não entende das coisas. Então, quando ele veio na África, deu muita morta. Foi parar na Índia até chegar aqui. Dizer que esse aqui é um bumbum. Um bumbum tem outras propriedades curativas, mas pronto. Um bumbum está inserido aqui no Curavite 21 e estamos no Curavite de feito com sangue de sereia e com esse tudo aqui. Muitas das vezes não precisamos da quantidade. Eu, quando estou falando, não gosto que me interrompe. E a minha filha, olha aqui. Oh, filha! Esse Curavite 21, isso tudo, está preparado para a gente distribuir lá na África. Porque nós, ainda assim, para já cantou. África, tu ainda vou elema. E nós estamos que saindo da escuridão. Com esse nosso meio de transporte, vamos distribuir os medicamentos em todo o continente africano. Porque a gente tem que fazer os medicamentos de acordo com a nossa realidade. A África é quente, tem que fazer medicamento quente. Onde se mexer? É tudo o que eu queria falar aqui. Obrigado. Esses foram mais uns sintomas na NET. Com qualquer coisa calça.